E vamos nós, né, gente? O que vocês estão lendo? Me contem. Eu tô lendo 3 livros, porque eu tenho descoberto que eu vou lendo um livro, aí ele dá aquela cansada, eu passo pro outro, dá aquela cansada, então no momento eu tô lendo 3, tô adorando. 3 livraços, todos relacionados à literatura. Um é sobre um grupo de escritores, uma galera que se reunia e tal, muito legal. O outro é sobre um autor e o seu processo criativo. E o outro é a biografia de uma escritora. Tudo isso vai estar no canal Tami Luciano. Canal Tami Luciano, aquele que quase ninguém assiste. Mas que eu já entendi que vai ser assim, gente. Não vou mudar. Não vou. Não tô afim. Vou continuar falando de livros. Apesar de que é engraçado. Hoje, por exemplo, apareceu acho que 10 novos inscritos. Então tem uma galera nova chegando. Mas a galera que já tá lá, que são 2.500 pessoas, não assistem os vídeos. Então eu tenho, assim, 50 visualizações. Fico bolada? Fico bolada. Mas é o que eu penso, gente. Não tem como eu desistir de quem eu sou, do que eu tô afim de fazer. E o que eu tô afim de fazer é muita coisa. Então, eu tô vendo esse momento todo como se fosse, assim, esquenta os motores, sabe como é? Determinadíssima a continuar fazendo o que eu adoro fazer. E ninguém vai me mudar. É isso aí. Quero mandar um beijo para 2 pessoas, que é a Thea Camargo, que, cara, essa mulher é uma inspiração para mim, sério. Fico passada. Mulher assim, alto astral, ama livro. E o Elenilson, que é outro cara também fera. Sigam os dois. 2 pessoas super interessadas com literatura. 2 cabeças pensantes, e eu tô assim, agora quero me juntar com gente que gosta de mim, gente fera, gente maravilhosa. Beijo pros 2. Ela é escritora, jornalista, atriz, e já fez várias pontas na TV. Tami Luciano, venha pra cá. Lançando aqui, sou toda errada. Isso aí. Olha, na sua vinda eu achei que você era toda certinha. É, olha, na verdade eu pretendo ser sempre certa, mas a minha personagem ela é muito errada. Ela é que é terrível e é uma garota chamada Mila que inferniza a vida do ex-namorado. Então eu deixo todo o lado errado com ela. Botei tudo na literatura. Pronto, aí já se livrou disso. Já fiquei livre. Agora, você fez várias pontas. A gente, inclusive, se eu não me engano, várias delas você morreu. Você morreu muitas vezes. Olha, é tão engraçado isso, porque eu morri muito na linha direta. É. Morri tanto que a minha avó, ela ligava assim, falando, não, dessa vez foi mentira também. Ficava preocupada, eu tive um dia que ligar pra ela, falar, vó, eu tô bem. Minha filha, mas daquele jeito que você morreu, era muito verdadeira. Eu falei, não, vó, calma, fica tranquila. Porque a linha direta era loucura. A gente já ia, a produtora me ligava e falava assim, oi, linda, você morre de novo. Na verdade, eu só matei uma vez. Depois, assim, de 16 vezes morrendo. E matou como? Matei, era uma mulher muito malvada, ela matava o sócio do marido morto, e aí eu também lavei a alma, né? Fiz uma louca que queria gastar todo o dinheiro. Aí eu aproveitei, porque eu tinha sido mocinha, morrido muito. Eu falei, não, agora é minha vez, lá vou eu, fiquei toda animada. E como é que matava como? Matava com o quê? Ela mandava matar, então aparecia uma cena. Mas, pois é, mas eu já fiquei feliz. Jô, morri 16 vezes. É muito, muita morte. Minha nós família temos... já ficava em pânico em casa. Uma morte nós temos aqui, se eu não me engano. Ai, que bacana. Cadê? Deixa eu ver. A explosão olha, de ódio de Renato, o assassino. Eu não quero água nenhuma. Eu quero matar você. Mas ele matou a sua mão só? Porque... É, só apareceu. Mas você sabe que sobre morte tem uma história engraçada que eu fui gravar
E eu tinha que terminar, eu não sei, assim, como eles fizeram isso, mas tinha uma lama e eu tinha que morrer e cair nessa lama. Aí falaram assim, olha, Tami, agora a gente vai parar para almoçar e você não mexe no seu cabelo porque vai ter continuidade da cena. Então você tem que continuar morta depois para fazer, o pessoal te recebendo, vendo que você morreu e tal. Falei, tranquilo. Quando eu levantei da lama, meu cabelo estava desse tamanho. E lá fui eu almoçar com leque e eu ia comer, a produtora, não mexe, não mexe. Tem que manter o cabelo, continuidade da cena. Falei, não, tudo bem, tudo bem. Aí volta pra lama, deita lá de novo pra continuar o falecimento da coitadinha. Quer dizer que esse almoço foi depois de ter caído na lama? Foi. E aí tinha que conservar a lama no cabelo. Tinha que continuar a cena e aí eu fiquei linda, né? Toda cheia de barro pelo corpo. Mas era muito divertido, assim, porque, na verdade, o programa tinha um caráter social muito bacana, só que isso não atingia tanto a gente, porque a gente tratava como se fosse uma ficção. E eu não pensava muito que era uma história real para não me envolver e tal, mas era muito emocionante fazer. Eu tô vendo, pelo que você deu de gargalhada aqui só nessa cena. Vamos ver agora várias grandes participações. A gente fez uma montagem de várias participações agora. Não na linha direta, em novela. Várias participações. Vamos lá. Do muito que eu li, do pouco que eu sei. Chega, meu filho. Você não foi embora com ele, Cartu? Meu Deus do céu. Você roubou meu filho. Eu vivia mesmo na bebida. O diabo, aleluia, demais. O diabo, ele ocupava mesmo meu corpo. Eu vivia no sexo. Eu não podia ver uma mulher que nessa hora assim, que eu ia me metendo a mão e bebendo. E na macumba, eu perdido, eu e pai amado. Eu tinha um pai amado, um pai mesmo, negão, mesmo macumbeiro. Meu Deus, graças a Deus, eu estou aqui, ó Senhor, aleluia. Deus, Senhor, graças a Deus. E aí eu vou... Grande Pedro Cardoso. Eu fazia uma participação em linha direta, em cartaz, às vezes, 2 anos, ninguém me reconhecia. Aí você faz uma participação, todo mundo, te vi ontem, porteiro, te encarei ontem. Eu falei, gente, como a televisão tem, né, potência e força, então eu fico feliz. Isso, inclusive, nas mortes todas. Nas mortes, assim, os amigos encarnam muito, né, falam e debocham, e a família fica mais tensa, minha mãe, meu pai que estão ali. Quando... Hoje tá um problema tão família, tem isso aí, isso a Maria aí. Tereza, tem... Como é seu nome? Regina. A Regina. E o Luiz, o pai. Oi, Luiz, tudo bom? Parabéns e meus pêsames pelas várias mortes da sua filha. Mas eu acho que eu morri tanto que me deu muita vida, assim, sabe? Eu acredito muito nisso, é sério. Porque você vai morrendo na ficção, vai morrendo. Leonardo tá ali, tá de prova, que acho que a gente, quanto mais a gente atua, mais força de viver a gente tem. Leonardo já morreu muito também, Leonardo? Nunca, né? Morri. Morreu? Morri, o Zezinho. Quantas vezes? Levei tiro no Shaolin, fui atropelado, quase morri no Rodrigo de Mulheres Apaixonadas. Vou morrendo aí, vambora. Minha mãe diz que eu sou um gato, que eu tenho 7 vidas, ainda tô no lucro aí. Ô, Jô, depois eu esqueci. Ô, Paulo, você como filósofo romântico, você acha que cresce a pessoa, o ator cresce, vive mais quando tem que fazer mais mortes? Quando a pessoa morre, ela morre mesmo, viu, Jô? É uma conclusão filosófica interessante essa. Morre com consciência. Morre, a pessoa morre mesmo. Né? E mesmo quando ela morre muito, ela morre mesmo. É fantástico isso. Já vai praticando. A sua mãe, a Regina, me confessou que você era uma criança terrível, é verdade? Olha, eu acho que, igual a mim, foi difícil, viu? É? Com 1 ano e 8 meses, eu fugi de casa pela primeira vez. Então, assim, a minha mãe saiu para fazer uma aula de crochê, meu pai vendo o jogo, entusiasmado, eu saí pela porta e uma vizinha me pegou do outro lado da rua, com 1 ano e 8 meses. Aí, com 3 anos, a segunda fuga. A gente morava num lugar praiano, em Aratu, em Salvador, e eu saí. Sumi, todo mundo revistando o carro, me procurando, desesperada, e eu só voltei quando eu quis. No fim da noite, lá, minha mãe, em pânico, não sabia mais o que fazer, eu cheguei em casa toda molhada, com o cabelinho, assim, minha mãe, minha filha, onde é que você estava, pelo amor de Deus? Ah, mãe, fui dar um mergulho. Então, assim, eu não era fácil. Eu acho que foi um castigo que eu recebi, assim, vai escrever agora, vai ficar em casa, quietinha, escrevendo livro. Porque agora eu passo mais tempo em casa do que imaginei algum dia. E aí, hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo
para fortalecer os meus amigos escritores que estão na batalha e às vezes desanimam. Gente, desanima não, é difícil, mas não desanima. Porque assim, eu poderia dizer para vocês assim, ah, é fácil, mas eu não vou dizer isso porque vocês já sabem de todas as dificuldades. O que eu vou dizer para vocês é sejam fortes, acreditem no trabalho de vocês. Eu acho que essa carreira de escritor, ela é para quem não para de lutar, para quem continua, para quem é insistente. Foi uma coisa que aconteceu comigo durante muitos anos, eu insisti muito até acontecer. Então, acredita em você, segue firme. E tem uma coisa que eu acho que é um fator muito importante, que é assim, muita gente desiste no primeiro não. Ah, eu ganhei não de várias editoras, então não quero mais. Mas, gente, várias editoras, esse é o seu primeiro não. Junta todos esses nãos aí, joga fora, faz um outro livro e manda de novo. E, às vezes, o que acontece é isso. Você está com tanta urgência, né? Você vê todo mundo, caramba, está todo mundo se dando bem. Eu também preciso me dar bem, eu tenho que correr atrás e tal. Aí você manda sem, de repente, uma revisão melhor, sem um capricho maior. Então, assim, é claro que depois que você tem uma editora, você fica um pouco mais confortável para trabalhar, você está com a cabeça mais fresca. E quando você não tem, você tem que buscar. Então, às vezes, você faz um livro um pouco mais corrido. Então, tomou não, acalma, ou refaz esse livro, relê o livro, vê o que você pode ter errado e corre atrás. Faz outro livro, manda de novo, porque, gente, a batalha do escritor, ela não se resolve em 6 meses, muito menos em 1 ano. Tédio, falta de criatividade, confusão, burrice e conformismo. Desliga a televisão e vá ler um livro.